Cadê meu dinheiro? Fugiu. Está vendo só? Você parece nervosa. Nem te conto quem vem. Cravos. Meninas, 5 minutos. 5 minutos. Treino muito, faço alongamento e também como muito legume e verdura. Isso que a mamãe sempre diz. Nunca acreditei no que ela disse. Vamos lá, acelera! Disse. Só a voz dele já inspira absoluta credibilidade. Então achas que devemos perdoá-los? Sim. Isto é, não. Ei! Ei, rapaz! Se deixar aqui, eu vou rebocar. Reboca? Ah, o cadarço. Não acha melhor? Posso ajudar? Ah, é que... eu vim ver a peça. Ah, sinto muito, senhor. Ninguém pode se sentar após fecharmos as portas. Ajuda a manter a magia do teatro. Ah, eu entendo. Senhorita Watson é minha amiga e me convidou para vir. Mas não atrasado. Eu tenho que ver essa peça. Me deixa entrar, que eu fico de pé. Silêncio, por favor, após a peça ter iniciado. Escuta, será que não dá pra...